Uma, duas. Tem que tirar. Duas. Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Na certeza de que o Senhor está no meio de nós, eis-nos reunidos em seu nome para celebrarmos a Eucaristia, centro da nossa vida de cristãos. Neste dia em que aqui neste lugar da Areia Larga celebramos a festa de Nossa Senhora da Boa Viagem, aquela que nos acompanha pelos caminhos da vida, não somente os caminhos do mar, mas também os caminhos da terra, porque ela apresenta-nos constantemente o seu Filho como aquele que é o timoneiro da embarcação da nossa existência e da nossa vida, Jesus Cristo, nosso Senhor. É com alegria que, passados 2 anos de pós-pandemia, podemos celebrar a nossa festa aqui com toda a pujança, com toda a nossa devoção à Virgem Santa Maria e as nossas relações sociais uns com os outros nos nossos bonitos arraiais. Agradecemos a Deus o dom da vida, o dom da saúde e peçamos por todos aqueles que queremos trazer ao altar nesta tarde, neste porto da Areia Larga, não somente aqueles deste lugar, mas todos aqueles que aqui acorrem para celebrarmos a nossa fé em Jesus Cristo, Senhor e Timoneiro da nossa existência. E para mais santamente celebrarmos estes mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Da Santíssima Virgem Maria, nós vos pedimos, Senhor, livrai-nos do mal, dos males deste mundo e concedei-nos as alegrias do céu.
por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Naqueles dias, disse o Senhor a Elias, ungirás Eliseu, filho de Safate, de Abel-Meola, como profeta em teu lugar. Elias pôs-se a caminho e encontrou Eliseu, filho de Safate, que andava a lavrar com 12 juntas de bois e guiava a 12ª. Elias passou junto dele e lançou sobre ele a sua capa. Então Eliseu abandonou os bois, correu atrás de Elias e disse-lhe, deixa-me ir abraçar meu pai e minha mãe, depois irei contigo. Elias respondeu, vai e volta, porque eu já fiz o que devia. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Gálatas. Irmãos, foi para a verdadeira liberdade que Cristo nos libertou. Portanto, permanecei firmes e não torneis a sujeitar-vos ao jugo da escravidão. Vós, irmãos, fostes chamados à liberdade. Contudo, não abuseis da liberdade como pretexto para viverdes segundo a carne, mas pela caridade. Colocai-vos ao serviço uns dos outros. Fala, Senhor, que o vosso servo escuta. Vós tendes palavras de vida eterna. Senhor esteja convosco. Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Aproximando-se os dias de Jesus ser levado deste mundo, ele tomou a decisão de se dirigir a Jerusalém e mandou mensageiros à sua frente. Estes puseram-se a caminho e entraram numa população de samaritanos, a fim de lhe prepararem hospedagem. Mas aquela gente não quis receber, porque ia a caminho de Jerusalém. Vindo isto, os discípulos Tiago e João disseram a Jesus, Senhor, queres que mandemos descer fogo do céu que os destrua? Mas Jesus voltou-se e repreendeu-os, e seguiram para outra povoação. Pelo caminho, alguém disse a Jesus, seguir-te-ei para onde queres que fores? Jesus respondeu-lhe, as raposas têm as suas tocas e as aves do céu os seus ninhos, mas o Filho do Homem não tem onde reclinar a cabeça. Depois disse a outro, segue-me. Ele respondeu, Senhor, deixa-me ir primeiro sepultar meu pai. O apelo, o convite, o chamamento do Senhor Jesus de há 2000 anos atrás, que continua a ser o convite, o chamamento do Senhor Jesus para os seus discípulos de todos os tempos e para nós, agora, neste ano da graça de 2022. Segue-me. Jesus que passa pelos caminhos da nossa vida e que nos convida a segui-lo. E, caríssimos amigos e irmãos, isto de seguirmos o Mestre não é somente dizermos que somos cristãos, não é somente dizermos que fomos batizados e que celebramos os sacramentos. Não é somente dizermos que temos as nossas orações quotidianas, que até mesmo celebramos a Eucaristia domingo após domingo. Seguir Jesus é mais do que isto. Seguirmos Jesus é então fazermos a nossa opção radical pela presença de Cristo nas nossas vidas. Seguirmos Jesus é nós então aderirmos à sua pessoa, à sua presença, à sua palavra, à sua graça na nossa vida. Reparai neste pormenor que nos aponta hoje São Lucas, quando diz que Jesus que ia a caminho de Jerusalém e ao passar por uma povoação de samaritanos, aquela gente não o quis receber. Caríssimos amigos e irmãos, e será que nós hoje queremos receber Jesus? Será que nós hoje
Queremos que ele seja o centro da nossa vida, o timoneiro da embarcação da nossa existência. Celebramos hoje neste lugar da areia larga desta nossa Vila da Madalena a festa de Nossa Senhora da Boa Viagem. E a Senhora traz no seu regaço o seu Filho Jesus, como que a dizer-nos que ele é aquele que deve ser o mestre da embarcação da nossa vida. Deixamos que Jesus seja o mestre da embarcação da nossa existência. Caríssimos amigos, sabemos que o mestre numa embarcação pelos mares se deve levar a sua embarcação a bom porto. Nós cristãos, através do nosso testemunho, devemos mostrar ao mundo que Jesus Cristo é aquele que conduz as embarcações da nossa vida. Cada um de nós tem a história da sua existência, a história da sua vida. Mas, caríssimos amigos e irmãos, deixemos que Jesus comande a nossa existência. E seguir Jesus, então devemos segui-lo não de ânimo leve, mas devemos segui-lo na radicalidade da nossa opção por Cristo. Quando escutamos Jesus hoje no Evangelho a chamar aqueles que encontram pelo caminho, segue-me, um tinha que enterrar o pai, outro tinha que se despedir dos familiares. Jesus é exigente neste chamamento. Deixai que os mortos enterrem os mortos. Deixai que então outros se possam despedir. No entanto, aquele que abraçar o projeto do Reino dos Céus, é Jesus quem o diz. Quem tiver lançado as mãos ao arado e olhar para trás, não serve para o Reino dos Céus. Caríssimos amigos e irmãos, temos então de ser destes que então caminhamos seguros pelos caminhos da vida, mas levando Jesus sempre como o timoneiro da nossa existência. Que hoje, ao celebrarmos a festa de Nossa Senhora da Boa Viagem, deixemos que ela apresente-nos sempre e seja inspiração constante para a nossa vida, para uma boa viagem. Uma boa viagem para nós será sempre pautada pela existência de Deus, pela sua presença em cada um de nós. E se hoje estamos aqui, no meio da praça pública, celebrando a nossa fé, se daqui a pouco vamos sair em procissão, levando connosco a imagem de Nossa Senhora na praça e no mar, é porque queremos mostrar que temos o norte, que temos uma existência e que Jesus Cristo vai ao comando da nossa existência. Para que o Papa Francisco, os bispos a eles unidos, exerçam com alegria o seu ministério de profetas em favor do povo santo de Deus. Oremos ao Senhor. Ouvi, Senhor, a nossa súplica. Para que Deus guie os governantes na sua missão, lhes dê um espírito de tolerância e de concórdia, no respeito pela natureza e pela vida. Oremos ao Senhor. Ouvi, Senhor, a nossa súplica. Para que os homens empenhados em causas nobres permaneçam fortes e humanos ao serviço da libertação dos outros homens. Oremos ao Senhor. Ouvi, Senhor, a nossa súplica. Para que os cidadãos que abandonam os seus países encontrem comunidades que os acolham e os ajudem a refazer as suas vidas. Oremos ao Senhor. Ouvi, Senhor, a nossa súplica. Entre todas as mãos.
bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão e pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da terra, da videira, do trabalho do homem, que hoje vos apresentamos e que para nós se vai tornar pão da vida e vinho da salvação. E todas as criaturas cantam os vossos louvores, porque dais a vida e santificais todas as coisas, por Jesus Cristo, vosso Filho, nosso Senhor, com o poder do Espírito Santo. E não cessais de unir para vós um povo, num extremo ou outro da terra, vos ofereça uma boa salvura. Reunidos na vossa presença em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana, o domingo, em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos, Senhor, santificai pelo Espírito Santo estes dons que vos apresentamos, para que se convertam no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que nos mandou celebrar estes mistérios. Na noite em que havia sido entregue, tomou o pão e, dando graças, abençoou, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, abençoou e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora o Senhor o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, da sua admirável ressurreição e ascensão aos céus, e esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício vivo e santo. Olhai dignamente para a doação da vossa Igreja, vendo nela a vítima que nos reconciliou convosco, e fazei que, alimentando-nos do corpo e sangue do vosso Filho, cheios do seu Espírito Santo, sejamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito Santo faça de nós uma oferenda permanente, a fim de alcançarmos a herança eterna. Em companhia dos vossos eleitos, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, Senhora da Boa Viagem, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e gloriosos mártires, Santa Maria Madalena, São João Batista, São Miguel Arcanjo, padroeiro da Ucrânia, e todos os santos, por cuja intercessão esperamos sempre o vosso auxílio. Por este sacrifício de reconciliação, dai, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro. Confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade, ao longo da sua peregrinação na terra, com o vosso servo Papa Francisco, o nosso administrador Diocesano Helder, os bispos e os ministros sagrados, e todo o povo por vós redimido. Atendei dignamente às preces desta família, que esta tarde se reúne neste lugar da areia larga, que vos dignastes reunir na vossa presença. Reconduzi a vós, Pai de Misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrai-vos dos nossos irmãos defuntos, Margarida, Carlos, Conceição e João Medeiros, que chamastes para vós, e de todos os outros que morreram na vossa amizade. Acolhei-os com bondade no vosso reino, onde também nós esperamos ser recebidos, para vivermos com eles eternamente na vossa glória, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Por Ele, concedeis ao mundo todos os bens. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém.
em uma só alma, ousamos dizer como o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja. E dai a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. O Senhor esteja convosco. Deus, na sua benigna providência, por meio do seu Filho, nascido da Virgem Santa Maria, e salvar o género humano, se digno enriquecer-vos com a sua bênção. Amém. Deus vos faça sentir sempre e em toda a parte a proteção da Virgem Santa Maria, pelo qual recebestes o Autor da Vida. Amém. A vós todos que hoje vos reunistes para celebrar digna e fervorosamente a festa da bem-aventurada Virgem Maria, Senhora da Boa Viagem, Deus vos conceda a alegria espiritual e a recompensa eterna. Amém. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E de em paz, o Senhor sempre vos acompanhe. Graças a Deus. Meu
Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Vídeo Digital Faria. Captação e edição em vídeo. Conversão de formatos de vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Vídeo Digital Faria. Empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários, imagens de drone e outros momentos especiais. Vídeo Digital Faria. Telemóvel 965-832373. Açores Grupo Central. Vídeo Digital Faria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.